Nossa, eu já matei a Bia umas 4 vezes. Já matei ninguém umas 2 vezes. Já ouvi de novo. Acho que nessa partida a pessoa que mais matei nessa partida foi a Bia. É, com certeza a Bia. Já matei umas 8 vezes. Ou sim. Eu disse. A mulher só tá morrendo, gente. Agora o feitiço se virou contra o feiticeiro. Eu tenho uma leve impressão que a Bia tava me passando. Olha, eu fiz triple kill. Ganhei de vocês no ranking. Quantas seguidas? Todas, né, Zepê? Menos a última. Mas eu perdi uma vez pra.